Não quero mais saber, minha querida, daquilo que achei na internet. Quero lhe contar o que eu aprendi fora da escola e tudo mais que a vida me ensinou de graça. Imagem não é nada, e sim o conteúdo interior. Besteira ficar parado curtindo a idade vazia. Não quero mais sofrer com esse tipo de atitude. Ajudar a